há praticamente 5 meses, o auxílio emergencial de R$ 600. Ele validou-se por 3 meses. Daí, por decreto, nós o prorrogamos por mais 2 meses. E agora resolvemos prorrogá-lo por medida provisória até o final do ano. E o valor, como vínhamos dizendo, é 600. É muito para quem paga, no caso o Brasil. E podemos dizer que não é um valor o suficiente, muitas vezes, para todas as necessidades, mas basicamente atende. Até porque o valor definido agora há pouco, ele é um pouco superior a 50% do valor do salário mínimo. Do Bolsa Família. Ou melhor, do Bolsa Família. Obrigado, do Bolsa Família. Então, nós decidimos aqui, até atendendo a economia, em cima da responsabilidade fiscal, fixá-lo em R$ 300. Eu que tinha que falar isso, eu peço a... Fale então agora, Paulo Guedes, alguma coisa, Paulo Guedes? Não, foi uma reunião excelente, a base do governo e o presidente chegando a duas decisões importantes. Uma, lançar, estender essa camada de proteção à população brasileira, o presidente não deixou ninguém para trás, e dentro da nossa ideia do que é possível fazer com os recursos que nós temos, estender por 4 meses o valor de R$ 300 de auxílio emergencial. E importante, sinalizando para o futuro, a retomada das reformas. Então, a reforma administrativa é importante, como o presidente deixou claro desde o início, não atinge os direitos dos servidores públicos atuais, mas redefine toda a trajetória do serviço público para o futuro. O serviço público de qualidade, com meritocracia, com concursos exigentes, promoção por mérito. Então, é importante porque nós estamos não só com os olhos na população brasileira a curto prazo, mas toda a classe política brasileira pensando no futuro do país e implementando as reformas. Foi muito bom. Ricardo Barros. Quero primeiro agradecer, presidente, sua confiança para liderar o governo na Câmara dos Deputados, agradecer aos senhores líderes que já na primeira votação que tivemos nos permitiram fazer um quórum de 316 votos, estava para aprovar uma emenda constitucional naquele veto tão importante para o Brasil, para a contenção dos gastos. Se nós queremos manter o teto, e temos compromisso de manter o teto de gastos, precisamos conter o teto de gastos, temos que conter o gasto, porque o teto não pode subir, nós temos que, e não pode ser furado. Então, o recado que nós queremos dar é responsabilidade fiscal, rigor nas contas públicas e cumprimento do compromisso de manter o teto de gastos. E por isso, chegamos aqui à conclusão com todos os senhores líderes da base de que o auxílio emergencial será prorrogado em 4 parcelas de R$ 300 e que a reforma administrativa vai chegar para ser apreciada no Congresso só para os futuros servidores públicos, mas com uma mudança muito profunda que vai permitir meritocracia no serviço público, que é fundamental. Então, esta é a nova maneira de nós fazermos a articulação política. Vamos acordar com os senhores líderes primeiro, anunciar depois. Eu queria aqui manifestar a nossa alegria de estarmos retomando a agenda de reformas do governo do presidente Bolsonaro. Com o anúncio da prorrogação do auxílio emergencial, nós estamos concluindo o período de emergência em que o Brasil teve que enfrentar os desdobramentos da pandemia. E o Brasil está saindo mais forte. Todos os indicadores da expansão do crédito, da proteção às famílias, o auxílio emergencial, o crédito para micro e pequena empresa, a proteção através do benefício emergencial para quem tiver os seus contratos suspensos, com o governo complementando o salário, o Brasil, portanto, sai protegido de uma grave crise econômica, mas todos vão se surpreender com os dados da economia até o final do ano, porque o Brasil acertou, o presidente Bolsonaro acertou. Alguns falavam em retração de 10% ao final do ano, a retração será menor do que 4,5%, e o Brasil cria as condições, com a retomada da sua agenda de reformas, de ter um forte crescimento no ano que vem. O presidente Bolsonaro
comunicou as decisões de hoje num telefonema ao presidente Rodrigo Maia, ao presidente Davi Alcolumbre, e existe hoje uma sintonia muito boa entre o Poder Executivo e o Legislativo para que a gente possa fazer, retomar essa agenda de reformas que iniciou o ano passado com a reforma da Previdência, agora dá sequência com a reforma administrativa e vamos tocar outras importantes reformas, como a discussão do Renda Brasil, que vem após o auxílio emergencial, vai vir o Renda Brasil para que a gente possa apresentar o maior programa de solidariedade social da história do Brasil. Presidente Bolsonaro protegendo os mais pobres. Eduardo. O nosso registro, em nome da liderança do governo no Congresso Nacional, através do líder Ricardo, do líder Fernando Bezerra, todos os líderes dos partidos da base, é bom ressaltar a organização dos líderes da base do governo, no trabalho feito já há bastante tempo pelo ministro Eduardo Ramos, com a coordenação da CEGOV, mas também com o ministro Paulo Guedes, ministro Onyx, nosso ministro da Casa Civil, a todos do governo. No momento em que o anúncio do presidente Jair Bolsonaro dá aos últimos 6 meses uma média, com os 2 meses de R$ 600 que foram dados, uma média de R$ 400. Portanto, é um momento também de relembrar o apoio dado desde o início da crise do coronavírus do presidente Bolsonaro aos estados e municípios. Muitos estados e municípios brasileiros têm hoje, em ajuda direta do governo federal, um valor até maior do que a sua queda de arrecadação. Então, no momento em que a população brasileira, principalmente aquele mais simples, que foi atendido e está sendo atendido pelo auxílio emergencial, pega a sua barraca, o seu trabalho, a sua ferramenta de trabalho e vai voltando aos poucos a sua vida normal, trabalhando, o Congresso Nacional também dá exemplo e começa nesse momento, junto ao presidente Jair Bolsonaro e ao governo e aos ministros de governo, a retomar as reformas que o Brasil necessita. Portanto, é uma vitória da articulação política pelo bem do Brasil, num movimento muito claro de que é preciso dar assistência e auxiliar a população brasileira, mas é preciso também dividir responsabilidade com o Brasil, com o equilíbrio fiscal e pronto para o crescimento. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, hein? Tá aí, esse foi o anúncio do governo federal. O presidente Jair Bolsonaro acabou de anunciar a prorrogação do auxílio emergencial até o final do ano. Esse auxílio aí será de R$ 300. Outras informações sobre esse assunto você vai acompanhar daqui a pouquinho no Brasil em Dia. Fica agora com a nossa programação. Até a próxima.